Olá pessoal, bem-vindos aí ao canal para um vídeo dramático. Não sei se vocês já estão a entender o que é que está acontecendo aí. Um dos tratores, o motor não quer pegar, não sei se é problema do motor, se é problema do motor de arranque. Então, aí, para vocês um pequeninho preview. Para mostrar o drama está aqui agora. O meu colega vai dirigir este e eu vou dirigir aquele, ok? E ele está carregado com esta tralha aqui. Eu tenho um problema com esta roda, está a perder ar. Aí, ó. Só um bocadinho de preview para vocês, ó. O meu amigo já está ali, ó. O copiloto já está ali. Então ele vai conduzir aquele e eu vou conduzir este. Ok, Jaco, you can start it now. Ok, eu vou conduzir este, ele vai conduzir aquele. But slow, yeah? Ok, vamos lá. Vamos lá o drama. Está sempre não. Ok. Wait, let me take the thing. Quer pegar? Então ele vai ter que ir para o serviço. Pronto. Ora, agora vamos lá. E ele vai puxar aquele. E eu vou levar este. Ok, you can go slow. Very slow. Yeah, very slow. Ok. Wait a second. Wait. Agora vou ter que desengatar ele. Ora aqui. Puxar este pino aqui para fora para desengatar. Agora o trator está sem travões. Agora vai puxar aqui. Ok, you can go now. Go. But very slow. The wood might fall off. We're gonna leave him in the car park. Slow, more slow. Whoa, keep an eye, more slow. This one, that tire is going flat. Yeah, okay. I got no brakes. Okay, go slow, very slow. Only until you pass there. Yeah, I don't have brakes. Alright, bye. All the way. Keep going all the way. Go. Keep go. Go. Go more. Keep going. Okay, that'll do. Okay, sorted. Alright, tá? Pronto, obrigado copiloto. Ora, tá pessoal, a trelha estava carregadinha, com rolos bem grandes, então vocês estão a ver que aquilo tem força para puxar os dois. Olha, esta roda até, essa está boa, aquela tem problema, então vou ter que descarregar a trelha, tirá-la fora, engatá-la naquele, e hoje vou ter que usar aquele, então. Ora aí tá. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe o seu like, comente, compartilhe. E até o próximo vídeo, tá bom?